Por isso que eu não tô gravando o Kamikaze na área. Tô no modo C, percebi que ela falha menos. Aí. Você foi o primeiro a ver, viu? Hã? Você foi o primeiro a ver do grupo. Essa daí, cara? É. Nossa. Cala a boca, você não viu nada. Fechou. Foi, troquei. Mas tá falhando, tá toda... Você vai deixar afiado. Agora é zero. Depois eu me comunico com você pra você dar uma olhada nela de perto. Também tô na correria, a gente se... De boa. Valeu. Se ela corta um pouquinho menos, mas tá falhando demais. Falei pra você que eu ia arrumar um problema, não foi? Já arrumou? Já, tá aqui. Aí, a bebedoura. Se ela não ligar, aí a gente empurra, tá? É. Ai! Vixe, gritei. Seguinte. Como a moto é muito econômica, você só vai botar isso aqui. Pronto. Tô brincando. Bota R$22 e... R$22,35. Tá com a porra? Pera aí. E aí, gostou? Demorou, mas chegou, né, pai? Brancona, pegou agora recente, foi? Foi, mas tem um bocado de... Tem um bocado de problema pra resolver. Sim. Muitos. Mas isso aí, dá pra fazer uma raiva. Vai ser no pixel. Vamos ver se liga, né? Ela quando esquenta, ela tira uma onda. É. Ixi Maria, peraí. Aditivada. Não, mas aqui é o problema é outro aqui. Sim. O problema aqui é outro, totalmente diferente.
pegou aí? Pegou. Tem que mexer num bocado de coisa aí, pô. Muita coisa. Ela não é essa cor, ela é prata aqui. Uhum. Prata. Prata. Tá adesivada aqui, ela é branca. Uhum. Prata. Não, aqui é 185 cavalos, pai. É pra se rear aqui. Uhum. Chegou? Chegou já. Eita, nóis, vamos embora, mano. Será que liga? Tem que ter coragem de andar. É, tem que ter coragem. É. Será que liga, mano? Será que liga, velho? Vai ligar, vai dar certo. Vou botar no C, vou botar no B agora, hein? Modo B. Valeu, pai. Valeu, valeu. Corta do mesmo jeito. Vou botar no C mesmo, o C é o modo que ela menos corta. Modo C é o modo que ela menos corta. Modo C é o modo que ela menos corta, eu já percebi. Então é nóis, pai. Até o próximo vídeo.